nele e formata o pendrive no próprio teclado para ele reconhecer como se fosse um disquete, né? Aquela quantia lá do disquete, que é pouco, né? Então aí você passa a usar o pendrive normal, você já pode salvar para o pendrive e tal, mas enquanto você não formatar o pendrive no próprio teclado, ou seja, no teclado da casa.